Crio as minhas maquiagens quando eu tenho bloqueio criativo. Uns dois dias antes de fazer de fato a maquiagem, eu começo a criar. Primeiro passo: entrar no Pinterest. Sim, essa belezinha. E aí, nas minhas pesquisas mesmo, eu vou vendo se eu acho alguma coisa interessante. Achei essas duas estátuas, achei diferentona e criei uma pasta chamada estátuas. E agora chegou a hora da pesquisa real. Vai colocando tudo que vocês acharem dentro dessa pasta, tá? Vai ser um processo longo, mas eu juro que vai dar certo. Calma, eu já não consigo pensar em mais nada. Vamos respirar. Às vezes a gente vê tanto uma coisa que a gente precisa de um momento sem ver nada de maquiagem. Então eu começo a ver qualquer coisa no YouTube que eu goste e corta para dia 2. Meu Deus, olha a minha cara. Eu entro na pasta do Pinterest e anoto todos os pontos em comum das imagens. Eu começo a criar um questionário com base no método M2A, que é o meu método. E aí eu crio todo o enredo da história do meu personagem, fazendo a história virar maquiagem. E depois disso, o que falta é o face chat. Comenta para parte 2.